E a presidenta Dilma Rousseff anunciou que as obras do pátio e da pista do Aeroporto Internacional de Goiânia vão ser retomadas no dia 6 de abril. A meta do governo é que elas sejam concluídas até novembro deste ano. Em seu discurso, a presidenta Dilma Rousseff falou ainda sobre a importância do diálogo e da democracia. Nós temos obrigação de respeitar a democracia. E como é que é a democracia? Direito de todos falarem, todos se manifestarem, porém, também direito a todos serem ouvidos. Por isso, eu peço tolerância e peço uma outra questão, diálogo, porque o diálogo implica que a gente olhe o próximo, aquele com quem nós dialogamos, como uma pessoa igual a nós. Que a gente tenha a humildade de nos colocar a nível de todos e não nos acharmos nem melhor, nem pior do que ninguém.